Zé Santos está cá conosco. Zé Santos. Nunca digas não ao teu coração, ao teu coração. Não digas não, nunca digas não ao teu coração. Muito obrigado. Tudo bem, amigo? Tudo bem, boa tarde. Tu és de onde, é? Sou do Alentejo, zona da Vidigueira. Vidigueira? Ei, não trouxe... Terra de bom vinho. Deixa ter trazido uma caixinha de tinto. Sim. Deixámos lá fora, mas pronto. Está lá fora. Esqueceste. Está lá fora e a adega cooperativa da Vidigueira... Eu conheço. Enviou... Eu sei que sim, eu sei que sim. Gente boa, manda enviou... para a adega cooperativa. Enviou para ti também. Ora, este tema de quê? Este tema é o tema do José Félix, o meu produtor. Nunca digas não ao teu coração. Okay. Que convido toda a gente a ir às minhas redes sociais, plataformas digitais. Caixão! Facebook, José Santos Artista, underscore artista. O Instagram também, José Santos, underscore artista. Podem lá consultar e visitar todos os meus temas. Este agora é o single que estamos aí a promover. Tu quantos anos de carreira tens? Neste projeto, tenho 3 anos neste projeto, sim, embora seja 20 anos a pisar palcos. Já! Exatamente. Muito obrigado. E 20 também. E já pisaste 20 muitos, também. Muitos palcos. Olha, apresenta-me as tuas bailarinas. Então, aqui à direita é a Rita. Rita? Salva de palmas para a Rita. E à esquerda é a Joquinha. Joquinha? Joquinha. Joquinha. Ah, uma Joquinha para todos. Uma Joquinha muito para bom todos. Também são alentejanas? Elas não. Mas que, desde já quero agradecer à produção pelo convite. É, e também à adega cooperativa da Vidigueira, também pelas lembranças que trouxe para vocês, ok? Muito obrigado a todos. Obrigado, cidades, tudo bom. Obrigado, muito obrigado. Bom, obrigado. Um grande salva de palmas para o Zé Santos.